décima Festa Nacional do Abacaxi, de 25 a 28 de janeiro de 2018, em Terra de Areia. 14ª edição dos Jogos Rurais de Júlio de Castilhos, dia 28 de janeiro de 2018, das 8 horas da manhã às 6 horas da tarde. Hoje, nós vamos aprender a fazer essa bolacha, mas com uma receita diferente, enriquecida com a batata cará. Sabe aquela famosa bolacha de Natal tradicional nessa época do ano? Anote os ingredientes para fazer o biscoito de Natal com batata cará. 2 ovos, meia xícara de chá de açúcar cristal, meia xícara de chá de açúcar mascavo, meia xícara de chá de nata, 2 colheres de sopa de linhaça triturada, meia xícara de chá de leite, 1 xícara de chá de batata cará triturada, 1 colher de sopa de sal amoníaco e farinha até o ponto de abrir a massa. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar os ovos e vai bater eles levemente, assim com a colher, né? Adicionamos também o açúcar, então 1 xícara de açúcar, metade mascavo, metade branco. Por quê? Porque a massa ela se torna muito pesada, então a gente não consegue colocar somente o mascavo, porque o mascavo ele é um açúcar vivo, né? Ele mantém as propriedades nutricionais, mas ele é mais pesado porque ele contém mais água. A gente coloca também a nata, e essa nata, inclusive, pode ser a nata que vocês têm na colônia. E quanto mais ácida for a nata, melhor ela é para bolachinha. Pode ser também manteiga, que vocês tiverem kechmir, tá? Leite ácido, tudo que vocês quiserem podem acrescentar aqui como uma fonte de gordura. Então a gente bate bem esses 3 ingredientes. Agora a linhaça, que são 2 colheres de sopa de linhaça triturada. Inclusive assim, uma informação bem importante, a linhaça, como ela é um ácido graxo essencial, né? Ela tem muito óleo, ela não pode ser triturada assim muitos dias antes. Ela tem que ser triturada assim para consumo de 3 dias, para evitar essa oxidação do óleo. E aqui a gente está acrescentando ela como uma fonte de fibra e também de gordura insaturada, monoinsaturada, né? Agora a gente acrescenta o leite. O leite também pode ser tudo que vocês tiverem na propriedade, vocês utilizem, vocês não precisam comprar nada. E aqui está a batata cará já triturada, tá? Se vocês forem olhar, olhem a cor da batata cará. Eu triturei ela no liquidificador com um pouquinho de água, só que a gente tem que primeiro picar ela e botar água, porque senão ela não se desmancha. Agora olhem a cor natural da batata, olha. Se eu for cortar, olha a diferença, como ela oxida, né? Porque a batata, ela contém a gente chama isso de saponina. Então a gente não pode deixar ela muito tempo antes triturada, tá? A gente tem que triturar ela quase que na hora de utilizar. E como fermento, e até para deixar a massa mais porosa, a gente usa então o sal amoníaco. Na verdade, a gente usa 1 colher de sopa com ele seco. Esse alimento, ele não é integral. É importante a gente dizer isso. Ele só é enriquecido, tá? Então ele tem bastante fibra, porque nele vai a linhaça já triturada e também vai a batata cará, que é riquíssima em fibra. A farinha, a gente vai colocando ela aos poucos. Não tem necessidade de peneirar ela, a gente vai colocando ela devagarinho para dar o ponto. Essa massa, com o tempo que a gente vai fazendo, ela vai ficando bem pesada. Então, se eu fizer em grande quantidade e quiser assim, ó, fazer ela na bacia mesmo, é bem complicado, porque ela fica muito pesada, então não tem como a gente escapar de entrar com as mãos aqui, tá?
Então eu tenho uma forma bem boa assim de fazer. Eu dou um ponto, mais ou menos até onde eu consigo ir com a colher, e depois eu vou abrindo ela na mesa. Pode ir colocando. A massa ela vai ficando bem escura, olhem, né? Parece até um alimento integral, mas na verdade é por causa do cará, né? Pessoal, assim, ó, quando eu não consigo mais ir com a colher, ó, que ela fica muito pesada, né? Aí eu faço o seguinte, eu deixo na bacia. Eu deixo essa massa na bacia e vou colocando farinha na mesa, untando a mesa com bastante farinha. E aí eu pego um pouquinho dessa massa e coloco em cima da mesa, ó. Daí eu vou juntando devagarinho essa massa, porque o importante é que ela também fique bem macia, tá? Que ela não fique uma massa dura, tipo assim, daí ela vai ficar bem dura, é difícil de morder em função do amido que ela tem, né? E dessa fibra toda que ela tem. Então a gente vai juntando na mesa aos poucos, devagarinho assim, e vai formando aquela bolinha de massa. Quando eu penso assim que eu vou conseguir abrir, eu tiro um pouquinho para o lado a farinha e deixo só em cima da mesa aquilo que eu vou precisar. E pego o rolo e abro. Só que eu tenho que sempre enfarinhar bem, porque senão ela gruda. É uma massa bem delicada e ela vai se rasgando. Posso fazer ela da espessura que eu desejar. Se eu gostar de massa mais grossa, eu faço mais grossa. Se eu gostar de massa mais fina, cada um faz ao seu gosto, né? E agora, então, a gente pode utilizar qualquer forminha, né? Mas a gente preferiu, assim, optou por forminha já com motivo de Natal, porque é uma receita, assim, que pode ser feita perto do Natal, assim, para fazer biscoitinhos até para dar de presente, né? Colocar na cesta, enfim. E a gente optou por forminhas de Natal, então já saem no formatinho do sino. Ó, então a gente agora só coloca dentro da forma e leva ao forno para assar. Pessoal, olha só, é mais ou menos uma distância assim, né, que a gente coloca, porque ela vai crescer e daí ela vai aumentar um pouquinho o tamanho dela. Então a gente tem que deixar um espacinho, senão ela gruda toda. E assim, não precisa untar, não precisa passar gordura na forma. A gente passa a farinha, mesmo ela sendo de alumínio, a gente passa um pouquinho de farinha, que ela não gruda. Aí leva para o forno tem que ser pré-aquecido em torno de 200 graus, assim, uns 5, 6, 7 minutinhos, pronto o biscoitinho. Aí quem quiser deixa um pouquinho mais, fica torradinho, ou tira quando, por exemplo, tu bota o dedo assim em cima, tu vê que ela não gruda mais no dedo, tá pronto. A gente pode fazer aquele merengue que a gente fazia em casa, por exemplo, que tu cozinha aquela calda com açúcar, né? E depois tu derrama em cima das claras já batidas em neve. Pois é, a gente provou essa bolacha e realmente fica muito boa. Bem parecida com a tradicional, mas mais saudável, porque é enriquecida com a batata cará. É verdade, Marco, e ainda uma ótima opção para incrementar a renda, especialmente nessa época de Natal. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. Você ainda pode assistir o programa através do endereço tv.emater.che.br. Vamos às cartas e e-mails recebidos por nossa produção. Terezinha Oliveira Haber, de Gramado, nos escreve pedindo várias dicas sobre conservas e plantações. Ela diz que tem um casal de cabritos
e gostaria de saber algumas receitas com o leite de cabra para aproveitar bem o leite. E também quer saber como guardar sementes. Obrigado por tua carta, Terezinha. Vamos enviar algumas sugestões através do seu endereço. Um abraço para você. E o Valdomiro Pereira Filho, de Lorena, interior de São Paulo, diz que assistiu o programa e se interessou sobre o trabalho da Emater. Ele diz que gosta muito de plantas e tem uma horta em casa e quer saber o que precisa para construir um poço para criar peixes, pois onde ele mora não tem água em abundância. Obrigada, Valdomiro, pela carta. Vamos te enviar algumas dicas. Um abraço para você. E se você também tem alguma pergunta, sugestão ou quer mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Pessoal, em 2018, o Rio Grande Rural vai chegar o programa número 1000. E juntos vamos comemorar esse momento especial. Envie uma foto sua ou de sua família para o programa Rio Grande Rural, que nós vamos mostrar aqui no encerramento do programa. Mostra que você nos assiste e que gosta da gente do campo. Mande sua foto para o nosso e-mail rgrural@emater.che.br ou através do WhatsApp pelo número 519-9640-5397, com seu nome e a cidade onde mora. É isso mesmo, a gente espera a tua participação. Está terminando mais uma edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal. Tchau. We'll be right back.